Estamos começando mais um programa da série Vida Selvagem, aqui no Ganorte Agora. E hoje nós vamos conversar, eu e Maxim Jaffe, que é o curador e organizador e o principal condutor desse programa, nós vamos conversar com José Arthur Padilha, o engenheiro José Arthur Padilha. E na semana passada, semana retrasada, nós tivemos um grande conexão e nós apresentamos o projeto Base Zero, Conceito Base Zero, e hoje ele vai detalhar, enfim, vai ser mais um programa interessante. O Maxim já está na antessala, ele vai ser resgatado agora, fazendo as conexões de áudio e vídeo, e na sequência vem o José Arthur Padilha. Vamos ver exatamente como é que é. Maxim Jaffe, tudo bem? Tudo bem, Alessandro? Tudo Boa bom, Maxim? noite. Como é que você está? Boa noite, Tranquilo? Alessandro. Hoje, Maxim, Boa noite, eu acredito que internautas. nós vamos Sim. ter uma conversa interessante com o José Arthur Padilha, o engenheiro José Arthur Padilha, porque há 15 dias atrás nós tivemos um problema de conexão, mas hoje vai ser um programa espetacular. Então, eu vou passar a palavra para você poder fazer as apresentações, enquanto eu vou resgatá-lo da sala de espera. Sim. Então, nós já no outro dia começámos a abordar um pouco algumas das ideias do José Padilha, experiências, projetos, tudo mais, e espero que hoje vamos poder ouvir do homem em si, né? Essa experiência, e cá está ele. E para ver essa maneira de conciliar sociedade e natureza, né? Vamos cá ver. E vamos fazer um grande programa, Maxim. Eu acredito que o Sim. conceito Base Zero é algo muito inovador, né? E você apresentou na 15 dias atrás o conceito, né? Inclusive com um filme, e um filme inclusive do Do Mônica presidente Puzo, Lula, né? visitando a propriedade do José Arthur Padilha, né? E Sim, hoje sim, vamos sim. ver, então, ele já está chegando aí, e eu não sei exatamente como é que é. Fica por aí que eu vou resgatar mais uma vez. Já estamos a... Penso que ouviu, não? Sim, cá está. Boa noite. Boa noite, José Padilha. Boa noite. Bem-vindo ao programa. Eu realmente acho que vai ser um ótimo, ótimo ouvir essa experiência, né? Que é tão relevante para o semiárido. Essa ideia toda, como começou, desde há várias décadas, né? Saber como é que foi progredindo ao longo do tempo a ideia, evoluindo e aprendendo, né, com as diferentes experiências. Eu, inclusive, não sei se uma das partes que eu mostrei no, na semana passada foi de um documentário que eu tive a ver. O documentário já era dos anos 90 e já naquela época via-se como era um conceito avançado, né, bem pensado, bem estruturado. E há muito que falar sobre essa ideia, sua aplicabilidade, especialmente na questão desse recurso tão importante que é a água, de como podemos dar melhor uso à água, ajudar as pessoas, ajudar a fortalecer a agricultura, agricultura familiar, agricultura comunitária. Essa ideia é excelente para esse tipo de abordagem, né? Inclusive, se não me engano, nesse documentário, um dos grupos com que o Zé Padilha trabalhava era um assentamento, né? E essa ideia penso que encaixa muito bem, essa ideia de assentamento. Que o Padilha fez aniversário há 15 dias atrás, né? Então, Hoje foi está um oito pouquinho. décadas, É, né? fez aniversário, foi. Exatamente. Hoje ele Oito faz décadas. exatamente 80 anos e mais 15 dias. Está 15 dias mais sábio. Está lá fazendo a conexão, enfim, ele está. Está com algumas Está chegando. dificuldades. Mas pronto, eu realmente acho que esse projeto é pena nós não o vermos mais divulgado, né, no resto do Nordeste. Apesar de acho que ter tido uma boa recepção, por exemplo, com o presidente Lula, com outros órgãos, né, governamentais, não governamentais. Penso que esse
projeto ainda teria potencial de se espalhar por muitas outras comunidades, muitos outros municípios, muitos outros estados, né? Especialmente do nosso semiárido, da nossa Caatinga, né? E promover o convívio, a convivência com o semiárido e com a Caatinga, né? Inclusive, uma das coisas que eu achei interessante é que ele enfatiza, né, a importância de manter a Caatinga em pé. Nas bacias, nas microbacias que ele define, né, uma das grandes aspectos é manter a cobertura vegetal, né, a Caatinga nessas áreas. E esse é um ponto de partida, né, para ter um tipo de desenvolvimento humano diferente e que seja mais sustentável. E é através de ações como essas, né, do Projeto Zero, através das barragens que nós começámos a ver, né, barragens subterrâneas, não, peço desculpa, as barragens, essas barreiras, né, que retêm a água, retêm parcialmente, né, deixam passar a água, mas criam áreas de reserva aquática no subsolo e que podem ajudar a manter esse recurso tão importante no nosso cotidiano, né? Que é tão preciso no semiárido do Brasil, né? Todo mundo precisa. Por isso que nós vemos os impactos que projetos como esse, como o programa Cisterna, né, teve em várias comunidades em todo o Brasil. A água é essencial. A água é um recurso que lida com todos os outros recursos, né? É um fator que limita ou dinamiza tudo o resto, né? E então esperemos que agora, muito em breve, vamos ouvir do Padilha em pessoa todas essas ideias, né? E não só no semiárido, penso, porque eu penso que ele hoje em dia tem uma ideia ainda mais global, né, de como aplicar esses conceitos, essas ideias, não só no semiárido brasileiro, mas numa perspectiva mais global e abrangente. E então, penso que esse projeto Base Zero pode vir a ajudar muitas pessoas a viver de modo mais sustentável, né? Mais com maior desenvolvimento humano. Boa noite, José Padilha. Penso que já deve nos ouvir, né? Uma das coisas interessantes do José Padilha é que, obviamente, como já vínhamos falando, aplicou os seus conhecimentos técnicos, as suas experiências pessoais, né, tanto do contexto semiárido como a sua formação de engenheiro, e aplicou essas ideias para desenvolver esse projeto, né? Todas as ideias foi evoluindo, inclusive, né, incorporando ideias, conceitos que eu já conhecia dessa área, mas aplicando especificamente ao contexto do projeto Base Zero, né? E como construir as áreas para reter a água e tudo mais. Então, devemos ouvir do próprio homem, muito em breve, o que é que será essa abordagem toda, né? Que, como nós vimos um pouco no outro dia, pode promover todos os aspectos da gestão da paisagem, né? Desde a criação de ovino caprino até gado, apicultura, a manutenção da caatinga nessa abordagem, mais nessa visão mais abrangente, o uso dos recursos da caatinga, e como isso pode encadear várias comunidades, né, numa perspectiva de gestão da microbacia. E penso que eu terá muito a dizer nesse sentido. Esse projeto, né, uma das coisas que eu achei interessante, né, porque à primeira vista o que a pessoa vai
chamar a atenção é as barreiras, né, de retenção. Sei qual é um aspecto físico, né, visível, do que é que acontece com os barramentos, né? Com esses barramentos, temos essa retenção da água, né, a criar essas áreas de retenção da água debaixo do solo. Mas essa abordagem funciona numa escala de microbacia, né? Não é um barramento, são vários barramentos que trabalham do modo conjunto, né? Inclusive, a água, né, ao ser barrada num nível mais alto, e depois é encaixada a tubulação, né, que permite a irrigação mais abaixo, né, utilizando somente força da gravidade, sem eletricidade, sem qualquer dessas questões, né? Isso é que é uma das coisas interessantes desse projeto, né? Então tem essa visão de microbacia, né? Tanto na retenção da água como na gestão do uso do solo, aproveitamento do recurso, todos associados a essa microbacia, né? E penso que é assim, podemos trabalhar em muitos casos, né? É claro que envolve trabalhar com mais de uma família, muitas vezes com várias comunidades, né, numa área, mas há potencial, né? Especialmente se isso for coordenado a nível de prefeitura, de estado, de entidades governamentais e não governamentais, né? É possível trabalhar com essa escala, né? Numa escala de gestão do território, né? E fazer com que as pessoas trabalhem em conjunto, né? Porque muitas vezes cada um trabalhando sozinho não chega lá, né? É preciso várias pessoas a trabalhar em conjunto, né? Tem que haver autonomia, né? A pessoa tem que ter autonomia para poder fazer o que precisa para o seu dia a dia, mas também é importante cooperar, né? Alexandre, como é que está? Vamos lá. Então, a área de ação do projeto Base Zero da Origem, né, é aqui no estado de Pernambuco, né, no contexto semiárido, no município de Afogados da Ingazeira, né, Fazenda Caruá. Como veem, diz aqui, ó, é um lugar com precipitação próximo à média, né, do semiárido, 500 milímetros, só que varia bastante, né, tem o problema da evapotranspiração muito alta, né, e há outros contextos, né, por exemplo, aqui ele menciona, né, a questão fundiária, né, como é organizado o território em termos fundiários, da vegetação da Caatinga e das bacias, das microbacias, né? Vamos ver se tem aqui mais alguma imagem que possa nos esclarecer. Olhem aqui um barramento, né? Como já tínhamos visto no outro vídeo, é construído através das pedras, né, em vertical, alinhadas umas a outras, num arco romano, em direção à nascente, né, que é para forçar, né, manter a força da parede, né, para não ser destruída pela força da água, né. Tem a nascente e tem a foz, né, e a água vai acumulando aqui na área da nascente e é possível ter os poços, né, onde a água depois fica mais acessível e onde se põe a encanação, né. Vamos ver aqui. Essa é uma microbacia, né? Como vem aqui, vamos dar um zoom. Exemplo da microbacia, penso que aqui é mesmo lá do Caruá, né? Os vários trechos, né? Pois os pontos mais altos em volta dessa bacia. Vamos lá ver aqui. E pronto, né? Nesse documento já dá alguns aspectos dessa abordagem. Vamos ver aqui, talvez, uma dissertação que também trabalha com. Penso que essa já é uma das dissertações que trabalha
com essa matéria, né? Vamos ver aqui talvez outro assunto. Uma das coisas interessantes é que esse projeto foi reconhecido por uma iniciativa da ONU. Deixa eu ver se consigo encontrar aqui o site original. O site original é um prêmio. ONU, prêmio. Programa Dry Land Champions. São os campeões das áreas secas, né? E o projeto Base Zero ganhou. Um desses reconhecimentos. Vamos ver aqui. O Base Zero, talvez. Vamos ao site principal. Aqui eu vou compartilhar com vocês a página. Vem. É um projeto faz parte do programa das Nações Unidas do Ambiente, né? Um programa de ambiente das Nações Unidas e reconhece esses diferentes esforços, né? Em todo o território brasileiro e em todo o mundo, né? Vamos ver se tem aqui uma lista dos diferentes nomeados, né? Campeões da Terra 2021, né? Que já são prêmios mais recentes. Talvez possamos ver um dos mais conhecidos dos anos anteriores, né? Vamos procurar aqui. Base Zero. Penso que talvez assim não vamos encontrar, né? Vou procurar aqui a América Latina. Penso que estamos com algum problema aqui. Essa interface. Campeões. Vamos procurar aqui de outro jeito. Talvez. Projeto Base Zero. Projeto Base Zero. Talvez nesse site eu não ache, né? Talvez seja no outro site aqui. Mas se virem aqui, por aqui, Base Zero. Tem aqui no outro conceito Base Zero. Temos aqui, ó. Vamos aqui no Diário do Nordeste. Foram várias instituições certificadas pela ONU no combate à desertificação. Esta é uma notícia de 2014. Vamos ver aqui. Penso que menciona o Base Zero. E cá está o Base Zero. Fazenda Caruá, conceito Base Zero, né? É um dos reconhecidos nessa ocasião. Temos aqui outras entidades, por exemplo, a Associação Caatinga, no clima da Caatinga, um programa bem interessante, né? Tem aqui o P1, P1 mais 2, 1 milhão de cisternas, uma terra e duas águas, os programas de cisternas. Temos aqui a Associação de Plantas do Nordeste, que é muito reconhecida na questão de conservação e uso sustentável da Caatinga, conhece muitas plantas, trabalham com entidades internacionais, né? Como vêem, está aqui entre grandes nomes, né? Entre grandíssimos nomes. Esse reconhecimento. Talvez dessa maneira possamos encontrar, né? Vamos ver aqui o ano. Procurar pelo ano. Certo. Vamos aqui aos campeões 2014.
variados por ano. Dois mil e 14. Ah, aqui tem a lista completa, né, das pessoas. Mas no ano 2014. Bem, não estou a encontrar. Talvez esteja aqui de outro jeito, né? Mas como vem, foi reconhecido, né? Através das outras maneiras. Fiquei a saber disso aqui através de outro documento que eu posso mostrar. Olha, este aqui. Isto aqui é estão a ver? Projetos conhecidos pelo programa Dryland Champions. Vamos procurar aqui o base zero. O zero. Desculpa. Projeto de conceito base zero, né? Fazenda Caruá, Bioma Caatinga. Já temos, né? E esse é aquele link que nós já tínhamos visto no outro dia. Um pouco sobre o base zero na entrevista da Globo. Vamos lá. Não sei se podemos mostrar outra vez. Talvez pudéssemos já outra coisa. Aqui, conceito base zero. Conceito base zero. Ah, isto é muito interessante. Tem aqui no site da Fundação do Banco do Brasil, está indicado como uma tecnologia social, né? Tem vários materiais, vocês podem trabalhar. Vamos ver aqui se eu posso compartilhar até um pouco do som. Vou tirar a partilha e depois voltar a colocar. Ver se seja possível ouvir alguma coisa, né? Penso que talvez tenha um vídeo. Vem aqui as imagens, né? Diferentes locais, né? As áreas onde a água sai, a força com que jorra, né? As cacimbas. Olha como estão cheias, né? Os barramentos estão a ver, bloquearam a água, pois ela, alguma dela, claro, passa, né? Mas veem que mantém a resistência. Olha aí a quantidade de água, né? E vê-se o sedimento, né? Quanto sedimento isso desacelerando, o sedimento vai depositando, né? Também tem essa coisa, ó, aqui, ó, vários lugares de implementação, né? Onde já foi usada essa abordagem, né? Temos aqui, obviamente, um local de origem. Fazendas Caruá, tem aqui outro, também Afogados em Gazeira. E tem outros lugares. Inclusive a própria Associação Caatinga penso que é um projeto. Deixa eu ver aqui. Não sei se está mencionado nesse. Penso que sim. Finalmente. Penso que temos. Padilha. Não sei por que é que não estou a ouvir o José Padilha. Não estou ouvindo. Ouvindo. Muito bem. Pronto, finalmente. Estamos aqui para ouvi-lo, José Padilha. Foi não. Você... Duas ordens. Pronto, então, finalmente. Conseguimos conversar, apesar de todas as dificuldades que é, que acho que é muito melhor ouvir as suas próprias palavras neste conceito genial, né? Eu tenho tentado, da minha maneira, o meu pouco aprendizado, explicar um pouco da ideia, mas nada melhor do que ouvir de si mesmo, né? Então, talvez pudesse Ok. falar
origem desse projeto, como é que foi evoluindo, né? Que ideias foi incorporando e o que é que pensa desse conceito hoje em dia, né? Ok, eu vou tentar dizer o seguinte. Eu espero ser feliz e me comunicar com vocês dois e depois nos comunicarmos com muita gente. Sim. A questão é de uma simplicidade tão grande que é assustador o fato de que essa simplicidade esteja nesse momento histórico precisando ser divulgada. Essa simplicidade. Qual é a simplicidade? A simplicidade é que a vida do nosso planeta, como nós sabemos, ela tem suas diversas formas de vidas. Praticamente são três tipos de ambientes. O ambiente que é de água, que é prevalente, os oceanos, lagos, etc. A parte territorial com os continentes e as ilhas. E a parte atmosférica. Então, o que organizou a vida e os fenômenos físicos são simplíssimos, conhecidos por toda a humanidade, em todos os níveis, qualquer lugar, qualquer grau de instrução. Diariamente, todo mundo percebe a ação da gravidade. Se você pegar uma Certo. pedra e deixar ela cair no seu pé, vai machucar seu pé. Então, é o efeito da gravidade. Diariamente, o Sol vai girando e vai irradiando e transmitindo calor, etc., a todo e qualquer local onde tenha umidade. Pode ser os oceanos, pode ser o lago, pode ser o território que esteja úmido. Aí ele produz uma produção de energia fantástica que vai ser elevada a milhares de metros de altura. E que a física calcula com uma fórmula muito simples: m da massa que foi evaporada, g da gravidade, que é 981 metros por segundo, e o h. Esse h varia dependendo do momento em que vai chover ou não vai chover, as nuvens estão mais altas ou estão mais baixas. Então, é como se tivesse lá em cima uma grande caixa d'água. Só que não tem essa caixa d'água. Então, Sim. toda água que sobe praticamente diariamente, ela desce novamente diariamente. Então, ela está subindo e descendo. Sim, é um ciclo, né? Nesse subir e descer, acontece um fenômeno complementar que é o da maior importância e que eu espero que a gente possa depois fazer uma discussão mais profunda e mais completa, mais perfeita, onde a gente entenda uma coisa que é igual no planeta todo e que é a base da vida, que é como naturalmente os fenômenos naturais concentram a energia. Porque a energia só tem valor quando ela está concentrada. E todos os seres Sim. humanos, que são dos seres vivos os ditos mais sábios, sabem que nós ingerimos diariamente, digamos, três refeições para todo mundo que tem o direito, felizmente, de comer, porque muita gente não está tendo o direito de comer, o que é um tremendo pecado e erro humano. Como é que Sim. hoje, no nível de desenvolvimento planetário, tem pessoas passando fome? Isso tem menor explicação. Então, como é que a gente ingere e a energia que nos mantém vivos, você, Maxine, Alexandre, eu, nós estamos vivos no dia de hoje porque nós nos alimentamos e o nosso organismo, através do processo dos metabolismos internos, retira a energia e concentra a energia que vai renovar o nosso sangue, os nossos ossos, as Sim, nossas células, os nossos nervos, etc. Então, a energia tem que estar concentrada. Mas como é que a natureza concentra a energia de base para todas as vidas, não apenas as dos seres humanos, dos animais, vertebrados, etc., mas para todos, através de um processo simples. É o encontro dos fenômenos naturais com o território. Agora, a engenharia deveria ter, há muito tempo, sido capaz de ajudar o processo educacional para, já no jardim da infância, todos os seres humanos entenderem
como é que o próprio território tem úteros territoriais, igual outro da nossa mãe, que recebe o esperma e o espermatozoide e no óvulo de nossa mãe, começa um processo de concentração energética que depois de 9 meses resulta em Maria Alexandre Danto e José Arthur Padilha. Então, esse processo de concentração energética que ocorre no útero da nossa mãe, ele acontece também no útero do território. Só que dois grandes artistas brasileiros, Caetano Veloso e Gilberto Gil, não sei qual dos dois foi que bolou, mas compôs uma coisa belíssima, que no final das contas é científico. É que a natureza não tem linha reta nem superfícies planas. Então, eles fizeram uma música falando do côncavo e do convexo. Então, todo o território dos continentes e ilhas, nada mais são do que um convexo da serra, o outro convexo da outra serra vizinha, e juntando as duas, o côncavo, por onde os cursos d'água escoam. Sim. E a linha que define esses retalhos territoriais, e aí eu sou meio enxerido, estou sugerindo mudar o nome de bacias hidrográficas, que é um nome que é aquilificado e propus, já foi aceito pelo Fórum das Academias de Pernambuco, Academia de Ciência de Pernambuco, que eu acho que Pernambuco está inovando. Pernambuco provavelmente é o único estado de um país, que é o Brasil, que reúne hoje as academias todas de ciência, de agronomia, de química, de física, de... Enfim, tem uma quantidade muito bonita, muito boa, inclusive a nossa de engenharia, de agronomia, etc. Então, nesse fórum, eu propus e foi aceito, e também na CHESC, que é a grande companhia de eletricidade do Nordeste, que nós mudássemos o nome de bacia hidrográfica para bacia energética hidrográfica. Fortalece muito mais o significado daquele território. E o território, voltando para Caetano Veloso e Gilberto Gil, ele é uma definição geométrica, geográfica, formada por linhas curvas, porque não tem reta na natureza, e as superfícies são convexas e côncavas, e através desse processo, o conceito base zero que eu terminei desenvolvendo, eu comecei em 69, então tenho hoje 53 anos que eu fui errando e aprendendo e a natureza me ensinando como é que nós éramos nesse que já tem satélite, já tem estação espacial, os países poderosíssimos, e não fomos capazes de entender os úteros territoriais, inclusive a família dos úteros, as bacias energéticas hidrográficas, as sub-bacias, as micro-bacias. Aí eu tomei emprestado os nomes sub do fraturamento do átomo, que pensava que era a menor partícula da natureza, depois se descobriu que não, que tinha o micro, e pensava que o micro era o final, não era. Aí descobriram o nano. Aí, quando estava todo mundo feliz, pensando que tinha chegado a partícula fundamental, também não era. E aí se descobriu, eu até passei um tempo chamando o nome errado, chamando de centro, porque eu vi mal quando me ensinaram, mas é feto, F de Francisco, e o M é de Maria. Então, é feto, F-E-M-T-O. É a partícula até agora, que se saiba, talvez tenha sido naquele laboratório lá nas pistas subterrâneas, de aceleração das partículas, e que se ficou sabendo que até agora a menor partícula da natureza, aparentemente, é a fetopartícula. Então, eu estou tomando emprestado e considerando que todas as bacias hidrográficas e energéticas do planeta devem ser entendidas que elas se subdividem em sub-bacias, depois micro-bacias, depois nano-bacias, depois cento-bacias. Então, eu devo ter os únicos mapas. O ex-presidente da República, quando era ainda pré-candidato, visitou o laboratório, isso foi o nome que um francês, meio brasileiro, deu ao nosso projeto lá em Afogada e Gazeira, no sertão do Pajeú, na bacia energética hidrográfica do Pajeú.
e ela tem qualquer coisa como os 18 municípios. Mas tudo isso muito mal dividido, os municípios estão tão mal divididos que tem município que tem um pedaço vivo dele que é do outro município e vice-versa. Então, Afogado da Gazeira vai ter que trocar com Canaí, vai trocar eleitor também, troca tudo, né? De tal maneira que todos entendam que um município é uma coisa viva, uma bacia energética é uma coisa viva, energética hidrográfica é uma coisa viva, e uma sub-bacia, ou, enfim, qualquer uma deles. Então, e aí, como é que a natureza faz a concentração energética? Simplíssimo. É fácil de ensinar, não precisa de 3 meses para ensinar no jardim da infância. Simplesmente o sol todo dia chega, aí aquece tudo que pode durante as 12 horas que ele... Então, se é no semiárido ou no deserto, essa área, etc., não é brincadeira. Quando ele aquece a partícula, ela dilata. Quando é de noite, vem um frio profundo. Então, aquela mesma partícula contrai. De tanto dilatar e contrair, vem a fadiga do material e aí eu fiz engenharia mecânica, aprendi resistência dos materiais, etc. Aprendi também um pouco de física e de química, de biologia. E dessa sopa toda, eu cheguei a compreender como é que a natureza, em todos os territórios, organiza a concentração energética. Então, esse é o plano de governo, de qualquer país, de qualquer estado, de qualquer município, de qualquer vila. Se não se produzirem mapas, e eu estou propondo, estou escrevendo um documento, tem 100 páginas aqui, estou tentando negociar com um dos braços das Nações Unidas, eu conheci um pessoal aqui do PMA, o Programa Mundial de Alimentos, e perguntei a ele se ele encaminharia, porque eu acho que as Nações Unidas podem imediatamente coordenar um programa mundial contra esse desastre horroroso que já está instalado do aquecimento global e, naturalmente, encontrar a alternativa inteligente para os hidrocarbonetos. E aí, como tem um colega da academia, e esse é muito sábio, que eu fiz a pergunta e fiquei felicíssimo. Eu perguntei, porque eu acho que os donos do carboneto não vão querer ficar pobres. E não tem como aceitar que, de repente, tire o hidrocarboneto de base da matriz energética mundial e deixe de ter valor o hidrocarboneto. Mas acontece que um amigo me disse que os hidrocarbonetos se tornarão mais valiosos como massa do que como combustível. Então, está resolvido o problema. Ninguém vai ficar pobre. Quem for dono de hidrocarboneto vai continuar rico. Então, não tem problema nenhum, porque não vai haver problema de empobrecimento de ninguém. Apenas nós vamos virar a chave da compreensão e do entendimento dos territórios, das energias, de como elas se organizam. E aí, eu já estou com 4 companheiros que estão revisando um texto inicial de 30 páginas. Eu amanhã vou apresentar isso no Conselho Federal de Engenharia de Pernambuco para o presidente e vou ver se ele organiza com as nossas academias de agronomia, de engenharia e das Universidades Federal de Agronomia, a Universidade Federal de Engenharia e outras. E a gente cria uma tentativa, porque o aquecimento global está sendo terrível. O que está acontecendo hoje nesse calor na Europa, ou então os desastres de água aqui no Brasil, no Nordeste do Brasil, acabou de acontecer agora em Pernambuco, na Paraíba, aconteceu em Alagoas, etc. Tudo isso tem um remédio rapidíssimo. Mas ninguém se cura da doença se não souber qual é o mapa do caminho. O mapa do caminho é fundamental, é essencial. Então, eu estou sonhando, com 80 anos, agora 18 de julho, seria naquele dia daquele programa nosso que se frustrou, seria o dia que nós estaríamos conversando. Naquele dia não pôde ser, então faz de conta que o meu aniversário é hoje. Então, hoje, depois de 2 semanas, nós estamos comemorando esse fato. Então, qual é meu sonho? É que a gente consiga comunicar isso a todas as comunidades intelectuais do planeta. Tem que ser uma agregação dos vários conhecimentos, porque precisa de química, de física, de biologia, enfim, de medicina, de engenharia mecânica, engenharia elétrica e tudo mais. E aí nós temos como, e com esse braço que eu conheci aqui no Brasil, lá em Brasília,
das Nações Unidas, eu perguntei se ele encaminharia um documento das Nações Unidas, onde eu estou propondo que as Nações Unidas, juntando a Unesco, que é o órgão dela de educação, porque aí do mundo, por exemplo, se não tivesse sido a OMS agora no Covid-19, né? Se fosse. E a ONU é o maior feito humano de todos os tempos. No momento atual, se a gente fosse dizer qual foi o grande feito humano, foi ter organizado as Nações Unidas, que tem a Unesco, tem a FAO, tem o PNUMA, né? O PNUMA e etc. O meu trabalho mais zero é referência formal da Agenda 21 brasileira, que foi enviada para o Rio de Janeiro na ECO 92 e foi mandada para a FAO em Roma. Tá lá. O conceito quase zero está formalmente sacramentado como uma ideia básica fundamental, que é naturalmente mundial, porque ele é geométrico e territorial, não tem nada a ver de particular com nenhum país. E tanto serve para controlar os escoamentos na ocasião do pós-chuva, como também os escoamentos dos pós-aquecimento dos gelos e das neves. Então, qualquer que seja o clima do planeta, o grande segredo é. E aí, Karl Marx, ir para uma matriz energética verde. E para o aquecimento, só tem um remédio. A palavra outra é resfriamento. Para aquecimento, o remédio é resfriamento. Então, se a gente reduzir a velocidade do escoamento da água, do pós-chuva, do pós-derretimento de neve e gelo, de tal maneira que ela se torne lentíssima, ela vai ter tempo de se filtrar no território, vai deixar de escoar livremente e vai percolar. Então, as hidrelétricas do planeta inteiro vão ter um outro nível de eficiência termodinâmica e, portanto, nós não temos problemas de ter uma matriz energética verde, ela está pronta. E aí as Nações Unidas pode coordenar em todos os países do mundo ao mesmo tempo, do mesmo jeito como ela fez na Covid-19, um processo educacional, através do qual a gente prepara os mapas de todos os países, o modo é sempre o mesmo, etc, etc. E aí eu imagino que isso que nós estamos fazendo, o Maxim e a Alexandre, etc, nós somos obrigados agora a difundir isso, a tentar fazer com que os CREAS, as Academias de Ciências, de Agronomia, de Engenharia, etc, nos organizemos e possamos fazer isso. Eu estou com uma coisa terrível na minha mão. Estou com um mapa que o presidente Lula, quando visitou ainda como candidato, ele terminou depois oportunizando que eu fizesse o um mapa de 17 municípios. E aí, na ocasião, eu ainda não tinha visto os retalhos menores. Então, eu fiz os municípios, sendo mais ou menos as sub-bacias. As bacias são as que contêm os vários municípios, mas eu não cheguei a senão a minha bacia. Agora eu já sei que precisa fragmentar mais. A gente precisa fazer um mapa da nanobacia e da fetobacia. E aí, com E essa família Padilha, de sim, nessas foi nós. escalas todas, quais são as dimensões aproximadas dessas diferentes escalas, só para as pessoas Vai compreenderem? variar conforme a topografia, porque veja bem. Por exemplo, se for para a Amazônia aqui no Brasil, a topografia é razoavelmente plana. Se nós formos para o Peru, para a Bolívia, etc., não vai ter os Andes. Então, mas a equação da física é a mesma, é MGH. E aí o que vai modificar é a maneira de ser, do mesmo jeito como nós temos os seres humanos, tem mulher, tem homem, tem um que é a cor do pele vermelha. Ou então os nossos belos africanos, negros, enfim, é a mesma coisa. Então, nós temos que fazer isso, é urgente, é a grande vacina do. Para todas as autoridades. Ele continua valioso da mesma maneira, mas não vamos mais utilizá-lo como combustível, porque ele não está emitindo os efluentes que são perversos para a biosfera. Então, a receita é essa. E eu acho que eu queria propor a vocês, é que hoje a gente fez uma coisa meio boca, né? Porque não deu muito tempo perdido, até que a gente aprendesse a poder estar fazendo esse diálogo nosso. Então, vamos organizar uma coisa um pouco melhor para daqui a uma semana. E a gente divulga mais,
e faz com que isso que a gente conversou aqui hoje seja ouvido por muita gente, né? Porque o importante Certo, certo. dessa questão é a comunicação. O Brasil tinha um grande humorista que morreu que dizia, era Chacrinha, ele dizia: quem não se comunica se trumbica. Então, se a humanidade não se comunicar, ela vai se trumbicar. Alexandre, Padilha. a palavra é com você e com o Max agora. Agora eu sou todo ouvidos. Bom, eu quero, em primeiro lugar, eu quero dizer que Deixa eu falar primeiro. o Canal Norte Agora e a Vida Selvagem se sentem assim muito honrado em, de alguma forma, ter participado das comemorações do seu 80º aniversário. Eu comentava com o Maxim, antes de nós estarmos os três, né, que hoje você completa 80 anos e mais 15 dias. Ou seja, Isso. hoje você É. está 15 dias mais sábio, né? Então, isso para a gente é um motivo de muito regozijo, né? Evidentemente, eu, como torcedor alvirrubro, eu fico um pouco triste ao ver você todo feliz com essa camisa rubro-negra, essa Não, que camisa é que isso? gosta, coisa Eu do sou. Olha aqui. Mas eu torço pelo Náutico também quando é necessário. É. Pois é, então, por favor, torça, começa a torcer, porque o meu time tá, é o último lugar do campeonato e o seu está quase O meu é. Aqui, Maxim, nós temos um termo aqui no Brasil, não sei se em Portugal também se aplica, é que último lugar chama-se lanterninha. E o meu time, o Clube Náutico Não, não, aqui não. Caparibe, então ele é o lanterninha do campeonato, é o 20º lugar do campeonato, é o Náutico. E o Sport, que é o time do Padilha, está lá, é o sexto, quinto lugar, está lá em cima. Então, por favor, Padilha, reza um pouquinho, eu quero pegar um pouco dessa sua sorte, né? E o Padilha, eu não sei o que aconteceu, mas eu acho que o Padilha saiu do ar. Eu Sumiu, acho que o Padilha virou lanterninha. ficou tão desafiado com esse meu pedido que ganhou. Mas, de qualquer forma, eu quero dizer que, e aí eu falando do projeto, esse projeto Base Zero é um projeto muito ousado, né? E ele usa uma Sim, argumentação sim. científica muito elaborada. E, por conta disso, ele escapa a compreensão de algumas pessoas. Devo dizer, entretanto, que o Padilha vem apresentando esse trabalho já há muito tempo em muitos fóruns, com diversos níveis Sim, de sim. sofisticação científica, e em alguns ele consegue, sei lá, ser melhor compreendido, e outros não. Eu confesso que eu precisaria ainda ter algumas explicações para poder alcançar toda a sofisticação do fundamento teórico do conceito base zero. E eu e você, Maxim, que é muito, que é, enfim, então, uma formação teórica muito mais elaborada do que a minha, para poder explicar um pouco. Enquanto isso, eu vou tentar buscar o Padilha, ele deve estar em algum canto. Lá fui eu atrás dele. Perdeu por Espero um caminho. que tenha. Então, eu pessoalmente acho que uma das coisas interessantes do projeto da Padilha é que ele concilia de maneira concilia a prática com a teoria, né? Nesse momento acho que pelo entusiasmo acabou-nos por falar bastante da teoria, né? Por trás do conceito base zero. Mas não há teoria sem prática, né? E ele fez várias coisas no terreno, né? Que põem essa teoria em prática, né? Põem essas ideias em prática. E muitas vezes é preciso combinar, né? É preciso mostrar a prática para a pessoa compreender a teoria e falar da teoria para a pessoa contextualizar a prática, né? Porque senão algumas vezes as práticas. E então é assim, eu acho que vão ler material sobre o Conceito Base Zero, algumas das coisas que eu mostrei, algumas das entrevistas, né? Esse material acho que do Banco da Fundação do Banco do Brasil, que eu estava a mostrar antes, que é um site com diversas tecnologias sociais, lá fala do barramento do Conceito Base Zero, né? Então essas práticas, quando associadas com ideias, né, mais abrangentes e mais ambiciosas, podem ter resultados impressionantes, né? E penso que a chave disso será divulgar essas duas coisas, né? As práticas e as ideias por trás, a teoria, né?
Eu pessoalmente, a teoria, acho que é uma palavra que algumas vezes as pessoas ficam uma coisa assim, muito distante, né? Mas na verdade são ideias, né? São conceitos, são coisas que organizam a maneira como nós vemos as nossas práticas, né? E não sei se lembram do outro programa que eu falei da permacultura. A permacultura é muito essa ligação entre ideias e práticas, né? E eu, inclusive, quando estava a ler as informações sobre o projeto Base Zero, o conceito Base Zero, eu via algumas semelhanças, né, com a abordagem na permacultura. Então vamos ver se ainda conseguimos falar com o José Padilha uma última vez para celebrar nessas 8 décadas e 15 dias, né, antes de fecharmos aqui o programa. Não sei, Alexandre, como é que estamos? O Padilha ensinar. Padilha tem muito a ensinar. Padilha, ele é um engenheiro brilhante, membro da Academia Pernambucana de Engenharia, em diversos fóruns, representa a Academia de Engenharia no fórum das academias, é uma pessoa brilhante. E realmente nós temos que aprofundar mais e ajudar a divulgar no, onde nós pudermos chegar esses conceitos que são fundamentais. Eu somente prometo que nunca vou pedir ajuda para tirar o náutico da lanterninha. Juro por Deus. Bom, beijo todo mundo. Mas sim, até a próxima. Sim. Até logo. Tchau, tchau. Eu por mim só quero agradecer outra vez, né, a participação do Padilha, da maneira que deu, com as limitações que deu. Obrigado, Alexandre, mais uma vez por trazer mais uma personagem para esse programa, no bom sentido, né? E cá vamos estar nós no próximo na próxima semana para mais conhecimento, mais diversão, mais alegria. Por mim, está tudo ótimo. Boa noite, Alexandre. Boa noite, Leonardo.